Olá, uma ótima tarde para você que acompanha as nossas previsões. Confira agora os destaques desta sexta-feira para o sul do país. Começo a previsão de hoje com boa notícia para os produtores. Isso porque uma frente fria é responsável por levar chuva para partes da região, pegando entre Tramandaí ao sul catarinense e atingindo até mesmo as capitais dos 3 estados. Já entre Bagé, ao noroeste do estado gaúcho, oeste de Santa Catarina e extremo noroeste do Paraná, o tempo segue firme. O agroclima fica por aqui. A qualquer momento eu volto com mais destaques para a sua região.